o gajo já no meio não, árvore da esquerda das pedras. Vou plantar, vê se o gajo não Era-me passa para saltar, aqui. era-me saltar. Estou a plantar, já. Queres ficar aí ou queres Vou trocar? ter de dar a volta. Tens aero também? Não, tem submachine. Boa, mesmo bom. Ele veio de dentro? Devíamos ter trocado. Olha, left game. Olha, vazaram. Tirar por.